Fala galera, nós somos o Puppet Master, estamos aqui hoje na Abstract, mandamos um set aí, e foi foda. Parabéns pela produção, foi lindo, lindo, energia maravilhosa. Então, muito obrigado, é nóis. Receberam de braços abertos, a galera chegou junto na pista, então só tenho a agradecer muito, receberam de braços abertos, a organização também, nota mil, sabe como receber um artista de verdade, então vida longa Abstract e eu espero vir também tocar em próximo, nas próximas edições, porque a galera chegou junto, então deixo com vocês aí a próxima vez, todos os takes aí de como foi galera, é nóis! A energia do pessoal todo que colaborou nessa peça maravilhosa, uma vibe sensacional. Esse galera, tamo junto!